Fala pessoal, tudo bem? Eu tô muito feliz porque eu consegui pela primeira vez antes do lançamento um produto de Pokémon TCG e dessa vez aqui ó de Fábulas Nebulosas. Estamos aqui com a ETB que eu vou abrir com vocês, tenho certeza que a gente vai tirar bastante coisa e eu vou ver aqui em primeira mão com vocês, não vi ainda nenhum vídeo sobre essa ETB e eu vou ver junto com vocês tudo que vem nela. E se você quer ver essa box que tá aparecendo aqui atrás, amanhã vai ter vídeo dela. Eu sou Emerson Carvalho e te convido nesse vídeo a conhecer um pouco mais o mundo de Pokémon TCG. Muito bem, pessoal, então vamos lá começar a abrir aqui o nossa ETB de Fábulas Nebulosas e olha, que box linda, que box maravilhosa, tá? Vamos abrir ela aqui, ver se a gente vai ter sorte, se a gente vai tirar as cartas mais raras dessa coleção, mais valiosas. Lembrando, como esse vídeo está sendo gravado um dia antes do lançamento oficial, os preços que vão aparecer aqui, eles podem se alterar, tá? Então não se prenda a esses preços são preços de lançamento, são preços que normalmente mudam muito aí com o passar dos dias aí do lançamento oficial, tá? Mas se você quiser acompanhar aí durante a semana os nossos shorts, lá vai estar atualizadinho aqui o preço de cada uma das cartas, inclusive as cartas comuns que eu costumo fazer. É um trabalho bem legal, tá? Então nós temos aqui, olha isso, gente, que coisa mais linda. Olha do outro lado, é diferente um lado do outro, que box linda. Olha, é a box mais bonita que eu já peguei, viu? Coleção especial, é a mais bonita. Eu gostava muito aqui dessa do comecinho ali, né? Mas essa aqui saiu maravilhosa. Olha só, e veio dentro de um saquinho. Legal. Então nós temos aqui, olha, dentro do saquinho. Protegidinho aqui. Eu vou pegar para vocês verem, tá? Vou pegar aqui. Temos o dadinho especial de Karokuroa. Numa cor aqui extremamente duvidosa. Parece água suja, né? Cor de água suja. Mas é um roxinho, ó. Dependendo de como bate a luz, a gente vê um roxinho. É, legal. Os dados aqui, ó, de marcador de condição especial, vem em duas cores. Olha que legal. Deixa eu pegar aqui e mostrar pra vocês. Marcador de condição especial, não. Marcador de dano, né? Então, olha só. Tem um verdinho sujinho e tem o roxo sujinho aqui também, tá? Aí, tem esses dois dadinhos. Muito bem. Os marcadores de condição especial é o normal da coleção. E beleza. Então, de acessório vem isso e vem, olha, os sleeves. Que sleeve bonito, ó. Sleeve aqui é preto, né? Deve ser fosco e muito bonitinho aqui. Esses sleeves eu costumo guardar tudo, não costumo utilizar eles não, tá? Tem que vir aqui os 20 boosters, que nós vamos contar daqui a pouco, tá? Eu vou deixar aqui pra gente poder contar. E vem também a carta especial do Peixaran. Então temos aqui essa carta Prom linda. É o motivo de você comprar essa box, essa carta aqui. Que ela é maravilhosa, né? Vou deixar separado aqui também. O código é para vocês. Quem quiser resgatar, tá aí. Pode resgatar à vontade, tá? Então, vou deixar o meu Peixaran aqui, certo? E vamos começar agora a contar os boosters. Vamos separar de 10 em 10. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou deixar até aqui embaixo, ó, para ficar na ordem certinha. E temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20 boosters certinho. Vamos começar a abrir, me desejo sorte e vamos lá. Tomara que eu tire as cartas mais caras. Eu ainda não tenho muita noção do preço que tá essas cartas no mercado, mas vai passar aí na tela para vocês, tá bom? Então você vai conseguir acompanhar. A qualidade da carta tá muito boa, né? Ó, Horsea, Varum, Furfrou, Crobat, Cassiopeia, e olha um Dunsku aqui, e olha só, o foil dessa coleção especial, ele é um pouquinho diferente, tá? Olha só que bonito que ele é, né? E as cartas, gente, a qualidade, eu tô achando bem interessante, tô gostando. Qualidade da impressão tá muito bonita, tá muito alta, tá bem diferente aí do que a gente tá acostumado com Pokémon TCG, né? Olha só, tá vindo cartas bem bonitas, e uou, tiramos aqui, olha, a nossa primeira Ultra Rara, né? Okidog X, que linda, uma carta muito boa, tá? E você percebe ali que o foil dessa coleção especial é diferente. Isso aqui é exclusivo dessa coleção, tá?
Então, depois que passar essa coleção, os foils voltam ao normal. É exclusivo aqui dessa coleção. Ó, muito bonito o foil. Olha esse Exarum aqui, que lindo. Muito legal mesmo. E foi isso que veio nesse booster, né? Já tiramos um primeiro ali. A média eu acho que vai ser de 3 a 4, né? Mais ou menos. Vamos ver se a gente consegue tirar uma média boa. Foi uma média interessante aqui dessa coleção para animar a galera até de continuar comprando ela, né? Essa Academia Noite aqui, essa carta, ela vai jogar um pouco, né? Vai jogar bem. Se você tirar ela, já guarda aí, que é bem interessante. Das Clops, uma carta que vai jogar muito também. Tem umas condições especiais. E olha, o Zoroa aqui, arte especial dele. Maravilhoso, maravilhoso. Mais uma outra rara. Perceba que a gente nem chegou aqui em 10 cartas e já estamos tirando. Muito ultra rara. E isso é muito comum, tá, gente? De coleção especial. Coleção especial solta muita carta ultra rara. Essa aqui ainda tem energia especial, então pode ser que venha a energia especial no lugar da ultra rara, tá? Isso pode acontecer. Mas já ouvi falar que tá bem difícil, tá bom? Tá saindo pouca energia especial. Isso é interessante. Oh, outro Tokidoki aqui agora. A versão full art dele. Que lindo. Então a gente já tirou ele aqui na versão regular. E agora tiramos aqui na versão full art dele. Bem legal, ó. Três ultra raras. Estamos chegando aqui na metade. E olha, será que a gente vai bater o nosso recorde? Numa ETB, eu não lembro. Acho que eu tirei 6 numa ETB uma vez. Mas eu acho que esse... essa aqui, pelo jeito, vai bater o recorde, a não ser que o começo ali esteja muito interessante e depois acabe caindo, né? Então, Cida, Frashuri, Stanfun, Crobat, Galvantula e nada, só essa foil aqui e eu tô apaixonado nesse foil. Achei bem legal, bem bonito mesmo, bem diferente, né? O efeito que dá aqui quando se bate a luz na carta, né? Temos Persian, Zubat... Tramóias do Zorox, e agora ela aqui, Reverse Foil, e o Revavrum aqui, Full Art, né? Uma carta bem legal, que é uma carta que eu acredito que não vai ter assim, um valor tão grande no futuro, mas Revavrum, toda a coleção vem, e é bem legal. Então, ó, terminamos aqui a primeira parte, certo? Não tiramos nenhuma energia especial, mas tiramos quantas? Deixa eu ver aqui, 4 ultra raras, caramba! Vamos para a segunda parte aqui. Mais 10 boosters e ver se a gente vai continuar com essa sorte. Tirar 8 aqui, gente, aí é estourar demais. 20 boosters, 8 ultra rara, é muita coisa, né? Acho difícil, acho que já vai vir mais umas 2 ultra raras, é capaz de vir. Eu acredito que, por enquanto, não vem nenhum grande hit no futuro. Pode ser que agora você esteja vendo aí a carta, ela esteja com preço legal. E olha o que eu falei pra vocês, ó. Essa aqui é energia especial, olha, ela é foil. É bem bonito. Eu acho a Doom 5-1 mais bonita, tá? Mas aqui também não é de se jogar fora. Uma cartinha bem legal, né? Compensa se você quiser completar a coleção sua aí. Vale a pena, né? Vamos lá, ó. Kyurem vai jogar muito. Invetal e Emote Vinculante aqui. Reverse Foil. Vamos lá, vamos lá. A gente gosta assim, quando vem muito ultra rara. Coleção especial... a gente paga mais caro que é pra vir outra rara mesmo, né? E, uou, nossa! E olha, eu tô pra falar que essa aqui vai ser a carta mais cara da coleção. Fezante Pit, é a carta que você quer tirar. E essa versão de arte alternada dele aqui, putz, que coisa mais linda. Coisa mais linda. Ah, mas eu acho que não, peraí. Ah, não. Esse Fezante Pit aqui é o normal. Você quer tirar o X, mas essa carta aqui é maravilhosa, né? É maravilhosa, mas você quer tirar o X dele. Fazendo de Pit X. Essa sim é uma das cartas que vai ser a mais cara da coleção. E vai jogar praticamente em todos os decks, né? Então olha só, muitas ultra raras, muitas cartas bonitas estamos conseguindo tirar aqui. Isso é bem legal. Isso é bem legal para nossa coleção, né? Vamos lá. Ó, Dom Secreto, Ursaluna e foi isso que veio. Muito bem, muito bem. Bem feliz aqui, gente, conseguir. Olha, é difícil eu conseguir aqui comprar antes do lançamento. A gente tem que convencer as lojas, é difícil. E olha, o Tokidoki X repetido aqui. Veio o duplo. E veio o duplo aqui também da energia. Veio a energia especial. E veio a energia especial de água de novo. Mas, gente, vocês já viram isso? Numa ETB...
vir esse tanto de ultra rara? Comenta aqui embaixo se a de vocês tá assim também, que eu tô achando que essa aqui tá muito abençoada, ó. Genesect, tá pro bulo e foi. Eu tô achando que essa aqui tá muito abençoada mesmo, ó. Falta dois boosters. Mas veio muito ultra rara. Apesar de vir ultra raras que às vezes não vão valer tanto, veio muita coisa. Bem legal, né? A gente fica feliz com isso. Isso é um sinal que tá tudo dando certo, né? É, Pokémon TCG é isso aqui, gente. Às vezes a gente ganha, às vezes a gente perde. E é importante a gente se divertir, abrir nossas cartinhas aqui, ó. No último booster, Genesect, Tenacidade do Cores, Cassiopeia, e foi isso. Então, como eu tô falando pra vocês, o importante é a gente abrir, se divertir. Se teve prejuízo, infelizmente, depois a gente corre atrás. Então, olha só, vou separar aqui o loot pra mostrar pra vocês, tá? Então, a gente teve 1, 2, não vou contar as energias, 3, 4, 5, 6 ultra raras, mais 2 contando com as energias especiais, gente. Então, olha, cartas muito bonitas, muito interessantes aqui, praticamente 8 ultra raras aqui dentro de uma Elite Trainer Box. É bem difícil tirar isso, gente, vou confessar pra vocês, e eu gostei bastante. E aí, o que você achou da minha sorte? Comenta aqui embaixo que eu quero saber. Forte abraço pra todo mundo e até o próximo vídeo.